Fala, gurizada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No último vídeo a gente tomou um atropelo do Grêmio aqui no Beira-Rio, pela semifinal do Gauchão. E hoje a gente vai acompanhar as gurias coloradas aqui, tentando pela liderança do brasileiro, se empatar, já assume a liderança novamente. Contra as gurias de São Paulo, nada antes de mais nada, se inscrevam no canal, ativem as notificações. A gente conta com vocês aí pra gente continuar crescendo aí no YouTube, crescendo no canal. A gente tá se aproximando a 5 mil inscritos e a gente conta com vocês pra isso. Muito obrigado por ter se inscrito e continuar nos acompanhando. I see a light in your eyes. I follow you so damn foolishly. Só aqui quem não vivenciou, que na Rede Porto Alegre, esse espaço aqui onde estamos hoje agora, a gente tem essas torres. É o antigo Estádio de Eucaliptos. Inclusive recebeu a Copa de 50 aqui. If you jump. Aqui faz tempo que eu não venho aqui desse lado, aqui no Portão 4. Aqui o memorial do Fernandão. No dia que ele faleceu, a torcida começou a colocar recados e camisetas lá fora. E como foi para a reforma da Copa, a direção transferiu aqui para dentro. E aqui ficou o memorial do, para mim, o maior jogador da história do Internacional. Quanto é que deu essa parcelzinha, hein? 15 reais, mano. 15 reais, tá recheado, né? Soltei uma corneta ali, chegando no pastel gelado, mas... Veio quentinho, né? Quentinho, novinho, mandamos bem. É. Aqui, ó, peguei um hambúrguerzinho, quentinho também, gostoso. Uma coquinha. Pô, 32 pila. Pesadinho, 28, né? 28, mas veio quente, pelo menos. Aí as gurias em campo já. Hoje só tá aberto o portão 4 e o portão 7, que não tem absolutamente ninguém lá. Pessoal, intervalo de jogo 1-0 Colorado, gol da Milene. O jogo tá meio devagar, mas tem uma baixinha do São Paulo ali que é ali, hein, Diego? Baixinha joga demais. Pelo lado esquerdo ali deita, a Milene está sofrendo com ela ali. Ah, ela fez coisinha ali.
tá aí, ao contrário do show masculino, as gurias nos deram uma alegria hoje. O primeiro vídeo do Fala Secador, acompanhando o futebol feminino, já essa alegria pra gente. 2-0 sobre São Paulo, gol da Milene logo aos 5 minutos do primeiro tempo. No segundo tempo, a Bruna Benítez ampliou 2-0. A vitória do Inter foi o mais que merecido. São Paulo não apresentou nenhum tipo de perigo. E agora o time é 100% de aproveitamento. Líder isolado do brasileiro, espera que a gente mantenha assim. E o Fala Secador vai acompanhar o futebol feminino, é isso que a gente espera. A gente vai continuar acompanhando o futebol masculino. E a gente vai começar a acompanhar as gurias aí, porque o futebol feminino merece apoio. E o Fala Secador está junto com elas. Gurizada, se gostaram do vídeo, deixem o like aqui embaixo, comentem. Qual o próximo dia que vocês querem que a gente acompanhe? E ative as notificações para não perder nada. Muito obrigado por mais esse vídeo. Muito obrigado para quem se inscreveu até agora. A gente no Grenal ali no último sábado, a gente postou o vídeo. Por enquanto só deu o Grêmio, está praticamente nos comentários, né? Mas era óbvio que isso ia acontecer. Alguns com educação, outros nem tanto. Mas o que importa é que a gente continue produzindo e que vocês continuem nos apoiando nessa empreitada aí. Muito obrigado e grande abraço.